Pode começar. Bom, então boa noite a todos. Nós tivemos umas intercorrências técnicas aqui, por isso demoramos um pouquinho a entrar, mas já está tudo resolvido. A gente quer agradecer a participação de todos e colocar a nossa disponibilidade total no final para perguntas. Quem quiser já ir passando pelo chat durante as apresentações, podem passar, que a gente quer deixar um tempo disponível exatamente para poder tirar dúvidas. Quero agradecer à diretoria da Soperj, que, como sempre, nos dá todo o apoio para que nós possamos realizar esses eventos e essas conversas, né? E a equipe também da Secretaria, Diego, que está aqui conosco hoje, Isabel e Regina, que também têm o maior trabalho, que nos ajudam e que fazem isso tudo acontecer. Nós hoje temos aqui conosco a doutora Clarissa Matosinho, que é membro do nosso GT de oftalmologia da Soperj e que é chefe da oncologia ocular do INCA. E temos uma convidada especial também. São duas pessoas muito queridas. E eu conheci a doutora Natália através da Clarissa, que é pediatra, é oncologista pediátrica. Espera aí que vou achar aqui, Natália, para a gente te apresentar. A Natália, ela é oncologista pediátrica do INCA, uma pessoa que tem dado muito suporte para a gente do GT da oftalmologia da Soperj. Ela tem mestrado em oncologia pelo INCA, em retinoblastoma, e é doutoranda em epidemiologia pelo Instituto de Medicina Social da UERJ, também com trabalho em retinoblastoma. Então, nós hoje vamos ter duas pessoas assim extremamente capacitadas e empenhadas em trazer esse assunto para nós. Eu não tenho dúvida, assim, de que o pediatra é um grande protagonista na vida da criança, é o profissional que está ali mais perto da criança e da família, a maior parte do tempo, do que qualquer outro profissional de saúde. Então, é muito importante essa troca, e que nós estejamos, não só alertando sobre o retinoblastoma, que, apesar de tudo, é uma doença rara, mas quando a gente conversa sobre retinoblastoma, sobre saúde ocular na infância, a gente está falando também em consultas de rotina, em observar e avaliar a visão e o olhinho das crianças, e com isso também aumenta a nossa sensibilidade, a nossa possibilidade de diagnóstico de outras doenças também. Então, vou passar agora para a doutora Clarissa, para ela começar, e a gente se vê mais agora no final, né? Vamos lá, Boa noite. Obrigada, Viviane. Boa noite a todos. Eu agradeço essa oportunidade, né, na semana que a gente está em imersão, né, sobre o diagnóstico precoce de retinoblastoma, com a campanha de Olho nos Olhinhos, que eu estou aqui usando a minha camiseta. E a gente tem falado muito sobre isso, e realmente o pediatra é peça-chave no diagnóstico precoce. Então, eu vou falar de uma forma assim, geral sobre o retinoblastoma, aspectos clínicos e um pouquinho também sobre os testes, o teste do reflexo vermelho e o diagnóstico e rastreamento da doença, tá bom? Então vamos lá. Primeiro, só rapidamente falar, né, um pouquinho de epidemiologia de câncer de uma forma geral, né? Ele é um problema de saúde pública Doutora mundial. Clarice? No ano 2000, vocês estão me ouvindo? Não, sim. Só que tem que Sim? apresentar novamente, botar a apresentação. Ah, de novo? Ai, peraí. Então, peraí. Então, eu tenho que sair, né? Ih, meu Deus, agora. Agora compartilho de novo, né, Ju? Isso, correto. Tela inteira. Abriu, Ju? Ah, não. Abriu? Não, ainda não. Caramba. É que eu tô aqui de novo no tela inteira. Compartilhar. Agora foi. Agora foi a minha tela, né? Tá. Isso. Agora é só botar em modo de apresentação. Isso. Obrigado, doutora. Bom, tudo bem. Oi, pode continuar. Vamos lá. Falando aqui rapidamente, né, da importância do câncer de uma forma geral, não necessariamente o câncer pediátrico. A gente tinha, no ano 2000, 10 milhões de casos e
são esperados, em 2050, 24 milhões de casos. Tem um custo econômico global em torno de 286 bilhões de dólares. Isso é uma conta de 2009, já um pouquinho defasada. Mas qual que é o grande problema? Que 2/3 da população mundial recebe apenas 6% desses recursos. Então, existe uma iniquidade, né, na distribuição dos recursos, e isso se traduz também nos prognósticos dos países de renda intermediária e baixa. O câncer infanto-juvenil, agora eu vou falar um pouquinho, ele é uma doença rara, né? Representa 1 a 4% dos tumores malignos, é a terceira causa de perda potencial de anos de vida, só perde para câncer de mama e câncer de pulmão. Então, é uma doença que tem uma importância, né? É a principal causa de óbito em crianças e adolescentes no mundo. Isso, causas relacionadas à doença. A primeira causa são as causas externas, né? E o problema que a gente enfrenta é que nos países de alta renda, muito provavelmente pela alocação de recursos e pelo acesso ao tratamento, a gente tem 80% de sobrevida em 5 anos, enquanto que nos países de renda intermediária e baixa, 40% de sobrevida em 5 anos. Isso cria esse survival gap, essa diferença na sobrevida, né? Qual que é a estimativa do câncer infanto-juvenil no Brasil? Isso é uma estimativa recente, de 2023, mais uma vez, segunda causa de morte em crianças de 5 a 19 anos, ficando apenas atrás das causas externas. Primeira causa de morte por doença nessa população. Então, daí a importância da gente falar de câncer infanto-juvenil, né? E são esperados para o triênio de 2023 a 2025, perdão, aqui saiu 26, mas é 2025, cerca de 8 mil casos novos por ano no Brasil. Agora, mais especificamente, vamos falar aqui do retinoblastoma, né? Ele é o tumor intraocular mais frequente da infância, representa de 3 a 4% de todos os cânceres pediátricos abaixo de 16 anos, tem uma incidência de um caso para 17 a 20 mil em torno de nascidos vivos e acomete meninas e meninos de forma igual. Tá? A gente tem basicamente duas formas principais de apresentação, a forma unilateral, que é a mais comum, em torno de 60% dos casos, e que aparece na criança em torno dos 2 anos de idade. Já os casos bilaterais, que são em torno de 30%, eles aparecem na criança mais nova, no bebê, né, até 12 meses de idade. E o que é muito importante a gente lembrar do retinoblastoma é que ele é uma doença da criança pequena, né? 90% são diagnosticados antes dos 3 anos de idade. Então, máximo 5 anos, acima de 5 anos já é raridade. A gente encontra, mas é raro, né? Então, é uma doença da criança pequena. É bom a gente lembrar que foi o primeiro câncer que teve comprovada associação entre um câncer e a genética. E quem fez essa comprovação e através de uma teoria matemática é esse senhor que está aqui na foto, Knudson, e ele ficou bastante conhecido e ele tornou o retinoblastoma uma doença modelo para estudar a associação de câncer com a genética. A teoria que ele comprovou se chama teoria do duplo hit, na qual são necessários 2 eventos para a formação do tumor. Então, agora, mais especificamente, quais são os sinais de apresentação, né? Isso eu acho que é bastante importante para o pediatra. Talvez esses slides sejam um dos mais importantes aqui dessa aula, que é lembrar da leucocoria, que é essa foto aqui, a primeira em cima, né? Que tem uma leucocoria bilateral. Leucocoria significa pupila branca. Leuco branca, core, pupila. Então, quando a criança tem um tumor, a luz que incide dentro da pupila, ela não retorna, ela não bate na retina vermelha alaranjada, né? Que é a cor normal do nosso reflexo. A luz incide em cima do tumor, que é esbranquiçado. Então, a gente vai observar essa lesão brancacenta. No início, a lesão é pequenininha, então a gente vai observar a leucocoria, principalmente a mãe vai observar a leucocoria apenas em algumas incidências. E conforme o crescimento do tumor dentro da retina, a leucocoria vai ficando cada vez mais fácil de ser observada, até ficar óbvia e qualquer um poder ver, mesmo sem dilatação pupilar, em qualquer incidência. E o segundo sinal mais comum é o estrabismo, que está essa segunda fotinha aqui embaixo.
ele acontece quando a lesão acomete a mácula, que é a região principal da nossa visão, né? Então, quando o tumor está em cima da mácula, a criança não consegue fixar com aquele olho e vai ter o estrabismo. A gente tem algumas apresentações atípicas que eu acho importante a gente falar. Eu trouxe algumas fotos aqui, elas não são tão comuns, mas, por exemplo, no caso do Thiago Leifert, né, ele mesmo já comentou sobre isso, o sinal de apresentação foi nistagmo, que é o movimento sacádico dos olhos, que acontece quando a criança tem muita baixa visão. Então, o nistagmo é um deles. A heterocromia, quando a íris muda de cor, é também uma apresentação atípica, mas pode acontecer. O ifema, que é o sangue na câmara anterior, ou essa lesão brancacenta, que dá a impressão de ser um pus, mas, na verdade, são células neoplásicas na câmara anterior. Então, todas essas alterações podem ser alterações iniciais do retinoblastoma. Mas a leucocoria, de longe, é a mais importante. E aqui eu vou mostrar um vídeo que mostra como ela inicialmente não é vista em todas as incidências. É um vídeo de uma paciente nossa, que foi filmada pelo próprio pai, e vocês vão ver aqui como que aparece. Depende da incidência. Eu devia ter tirado o áudio aqui da família, mas enfim, para mostrar como a leucocoria aparece para as famílias. Isso é bastante importante, porque as mães chegam com essa queixa para o pediatra ou para o oftalmologista, dizendo: tem um brilho diferente, tem uma mancha, e muitas vezes num consultório com uma luz acesa você não vai conseguir observar. Bom, lembrando que tem duas frases que eu sempre falo nas aulas sobre leucocoria, são elas. Bom, 50% das leucocorias em crianças menores de 5 anos são retinoblastoma. Então, o oftalmologista, ele não recebe muitas leucocorias na sua prática diária, né? Não é um sinal muito comum. Aliás, é bastante incomum. Então, quando a gente receber, a gente tem que valorizar, porque tem um risco altíssimo daquilo ali ser um tumor, uma doença grave. E, portanto, toda leucocoria em criança pequena, ela deve ser considerada um retinoblastoma, até prova contrária. Então, todo paciente que eu recebo que tem leucocoria, ele vai entrar no protocolo de investigação dentro do instituto, e a gente vai fazer os exames, fazer exames sobre narcose para poder examinar bem, até que eu consiga dizer, e os exames nos ajudar a dizer se aquilo é ou não um retinoblastoma. O estrabismo, segundo sinal mais frequente. Então, como eu disse antes, ele é o acometimento macular pelo tumor. E o que a gente ouve muito, né? Eu ouvi essa frase, inclusive, de uma mãe que foi na campanha no domingo, dizendo que a criança dela tinha estrabismo, que ela ia ao oftalmologista com frequência, e ele dizia que estrabismo era normal em criança pequena. Esse é um senso comum equivocado, né? Para qualquer tipo de estrabismo. A gente tem que investigar, tem que fazer fundo de olho e tratar, né? Ainda que seja somente um estrabismo que não tem uma causa primária, como um tumor ou qualquer outra patologia, a gente precisa tratar o estrabismo em si. Então, essa fala, ela não tem mais, não faz mais sentido, né? E o que a gente observa nos nossos pacientes é que ele não provoca uma reação tão rápida quanto a leucocoria, né? O estrabismo fica ali e a criança não é encaminhada e não é investigada. Agora que eu vou falar rapidamente dos sinais de apresentação quando a doença já está extraocular, ou seja, quando o tempo vai passando, o tumor vai crescendo e vai tomando conta da órbita e pode adentrar o sistema nervoso central e se tornar um retinoblastoma já metastático com pouca chance de sobrevida. Todas essas crianças aqui já tinham doença na órbita e o prognóstico muito pior, depois a doutora Natália vai falar mais sobre isso. Para os pediatras, eu acho importante lembrar da buftalmia, que é esse sinal do olho de boi, quando o olho começa a crescer. E esse é um sinal que também acontece no glaucoma congênito. Então, é comum também a gente ter criança tratando retinoblastoma como se aquilo ali fosse apenas um glaucoma congênito, e sem que alguém tenha visto que naquele fundo de olho tem um tumor. Às vezes, você não consegue fazer o fundo de olho, mas você tem que fazer um ultrassom para poder diagnosticar. Então, crianças com buftalmia, com esse crescimento do globo, a gente tem que investigar retinoblastoma. Outro sinal de gravidade é a pseudocelulite. Também é frequente
uma criança ficar tratando como se fosse uma pseudocelulite, fica internada, fazendo antibiótico, e na verdade aquilo ali é um retinoblastoma que faz uma necrose tumoral, e aí ele faz essa inflamação, e aí faz um diagnóstico tardio. Tá? Então, só para lembrar qual é a história natural da doença, né? Esse é um slide de uma autora americana que fala bem, eu acho que mostra bem como a doença evolui. Ela começa pequenininha dentro da retina, vai aumentando aos pouquinhos, vai tomando conta do globo ocular e depois ela extravasa para a órbita, para o sistema nervoso central, e essas crianças têm pouca chance de sobrevida. Né? E o diagnóstico? Ele vai depender principalmente da situação socioeconômica da criança e do lugar onde ela vive. Nos países de alta renda, o diagnóstico é feito ainda em fase de leucocoria, inicialmente, né? Já nos países de baixa renda, aqui ela colocou Quênia como um exemplo, a gente tem já muitos casos de doença extraocular, metastática, ao diagnóstico. Recentemente, a gente fez um webinar com médicos da África, né, oncologistas da África, e uma fala que me impressionou bastante é uma médica dizendo que ela não tinha nenhum sobrevivente de retinoblastoma para contar a história. Então, todos tinham morrido. Então, isso é uma diferença, né, que a gente luta para tentar melhorar o diagnóstico precoce para todos. E aqui eu vou colocar algumas imagens, são imagens mais assim, de oftalmologia, né, do fundo de olho, mostrando esse tumor, como ele se apresenta de formas variadas também no fundo de olho. Né? Você tem, às vezes, lesões pequenas, que vão crescendo, muitas vezes são multifocais, você tem essa lesão brancacenta, vascularizada, algumas vezes já comprometendo aqui a parte anterior do olho. Algumas vezes ela é visível a olho nu, você faz uma dilatação e você consegue ver o tumor com essas imagens. E essa imagem aqui à direita é um descolamento total de retina, o tumor cresceu tanto que descolou a retina toda, a retina está toda para frente. Aqui já mostrando tumores tratados, tá? Então, quando ele está tratado, ele adquire essa forma mais calcificada dentro da retina. Aqui tem uma variedade de apresentações, imagens feitas com um aparelho chamado Retcam, que é um vídeo oftalmoscópio de grande angular que captura essas imagens, que nos ajuda bastante para diagnóstico e para também fazer o seguimento. Tá? Então, basicamente, são essas lesões brancacentas aqui mostrando a formação de uma semente, porque isso é uma característica também do tumor, ele solta esferas tumorais avasculares que são muito difíceis de tratar. Muitas vezes a gente precisa fazer injeção de quimioterapia dentro do olho para conseguir tratar. Tá? E lembrando rapidamente da forma trilateral que eu não falei antes, é uma doença muito grave, né? Quando você tem o comprometimento de um ou ambos os olhos, associada a uma massa tumoral na pineal ou na fossa média. Então, essa é uma doença que tem um prognóstico muito ruim, eu queria só lembrar da existência dela. Quais são os diagnósticos diferenciais do retinoblastoma? São todas as doenças que causam leucocoria na infância. Doença de Coats é uma das principais, você tem uma exsudação amarelada que vai causar leucocoria. A toxocarise, você vai ter um granuloma esbranquiçado, que também é diagnóstico diferencial. Coloboma, que é a má formação do nervo óptico, também provoca leucocoria. Toxoplasmose, né, que é bastante comum. Zika, também faz parte do diagnóstico diferencial. Persistência do vítreo primário hiperplásico, que é uma má formação, né, onde a artéria hialóide não desaparece conforme deveria durante a formação do olho. E aí ela permanece, faz essa lesão brancacenta que muitas vezes confunde com retino. Tá? E aí como é feito, agora acho que é importante a gente falar do rastreamento do retinoblastoma, acho que talvez seja a parte mais importante dessa aula. Lembrando aqui, né, o 18 de setembro, que é o Dia Nacional de Conscientização e Incentivo ao Diagnóstico Precoce do Retinoblastoma. Essa data foi criada durante o governo da Dilma, em 2012, e desde então a gente celebra esse dia e tenta falar sobre diagnóstico precoce. E nos últimos 2 anos, essa campanha de olho nos olhinhos, né, da família do Thiago Leifert, mudou bastante, a gente tem cada vez falado mais sobre isso,
E um dado que me impressionou bastante, né, que a doutora Natália compartilhou comigo, é que o vídeo do Thiago Leifert, da semana passada, falando sobre a doença, convocando para a campanha, tinha tido mais de 70 milhões de visualizações. Então, aí o poder das mídias sociais nos ajudando para falar de diagnóstico precoce. Aqui eu coloquei campanhas mais antigas, que a gente já participou e que já foram feitas no passado, né? Aqui a nossa presença lá, isso aqui foi no domingo, no Via Parque, conscientizando e informando, né, a população. E aqui a família Leifert, que realmente eles têm um papel atualmente importantíssimo, né? São os porta-vozes do diagnóstico precoce, e acho que o que a gente vai observar provavelmente é uma mudança. A gente vai ter mais diagnóstico precoce nos próximos anos, quiçá para sempre, tomara, né, que isso se torne uma realidade aqui no Brasil. Então, o teste do reflexo vermelho, é importante lembrar que ele é um exame obrigatório, tá? O Rio de Janeiro foi o primeiro estado a instituir essa lei, tá? Que colocava o teste como uma obrigação a ser feito ali no, na maternidade. Então, ele deve ser realizado pelo pediatra no nascimento, tá? Ou até 72 horas após o parto. O que acontece de forma bastante frequente é que ele só é realizado nesse momento. Mas, atualmente, tanto a SOPERD quanto a Sociedade Brasileira de Oftalmologia Pediátrica e a gente do INCA e vários outros órgãos, né? A gente tem batalhado para mudar essa realidade e fazer com que o teste seja realizado durante as consultas de puericultura. Então, que ele seja repetido, tá? Pelo menos 3 vezes ao ano e até os 3 anos de idade. Porque é muito comum a gente receber pacientes que fizeram o teste do olhinho na maternidade, mas que desenvolve a doença, porque muitas vezes ela não está presente ao nascimento, ela é desenvolvida ali nos primeiros anos. Então, é importante que ele seja repetido, é importante que ele seja incorporado à prática do pediatra. Acho que talvez esse é o slide mais importante da minha aula. Lembrar que, né, o teste, ele não é só para retinoblastoma, ele é para todas as doenças que comprometem ali os meios, né, que podem, todas aquelas que eu falei e outras, como, por exemplo, catarata, que é uma doença bastante prevalente na infância, catarata congênita. Então, ele é um teste importantíssimo para o rastreio de várias doenças da infância, né? Então, aqui eu coloquei, assim, só o texto dessa recomendação, que eu acho que é importantíssimo a gente saber, e principalmente praticar, né? Fazer o teste dessa forma repetida. Então, quais são os resultados possíveis do teste? A gente pode ter um teste normal, ou seja, você vai ter um reflexo vermelho-alaranjado em ambos os olhos, ótimo, exame normal. Você pode ter leucocoria em um olho ou em ambos os olhos, teste alterado, essa criança tem que ser encaminhada com urgência. E a ausência do reflexo também é um sinal de alerta e de urgência. Então, essas 3 possibilidades aqui que eu coloquei, onde ou você não tem o reflexo, ou o reflexo está alterado, a criança tem que ser encaminhada com urgência a um oftalmologista para fazer um exame de fundo de olho. E esse aqui é o resultado principal do meu estudo de mestrado, no qual eu medi os tempos, quanto tempo demorava, desde a chegada ao primeiro médico, ou seja, desde quando a família colocava para um profissional de saúde que havia algo errado no olho da criança até a chegada ao centro de tratamento. E esse nosso tempo, em média, está em torno de 6 meses. E esse é um tempo excessivo, né? O normal ou o desejável é um tempo abaixo de 1 mês, poucas semanas, para a gente ter tempo de tratar, fazer diagnóstico precoce e usar toda a terapêutica que a gente tem para preservar a vida, preservar o globo ocular e preservar a visão também das crianças. Né? Agora, o diagnóstico, como ele é feito? O diagnóstico é clínico, através da observação do fundo de olho, usando lá aquele aparelho retcam ou fazendo uma observação direta, como essa foto aqui, eu estou fazendo uma fundoscopia com um aparelho que a gente observa diretamente o fundo do olho. Tá? A criança tem que estar anestesiada, então precisa ser um centro que tenha experiência com criança pequena, né, para fazer essas anestesias. Às vezes a gente faz anestesia em bebês de poucos dias, então, é necessário. Isso aqui é só para mostrar o retcam, o aparelho que a gente usa. Né? E os exames complementares que nos auxiliam no diagnóstico, quais são? O principal deles é o ultrassom.
O ultrassom vai mostrar um pouquinho de, um pouco ou muita calcificação. Isso nos ajuda muito no diagnóstico, tá? É um exame que nem sempre é muito disponível, né? O ultrassom ocular não está disponível em todos os lugares. Então, o que a gente pede é que as crianças sejam encaminhadas aos centros de diagnóstico diante da suspeita. Você não precisa fazer exames auxiliares para encaminhar. Esses exames a gente faz em loco, porque a gente é centro de tratamento, mas é centro também de investigação, tá? A ressonância é um exame que a gente faz em todas as crianças, que é para avaliar, como nesse caso aqui, o comprometimento do nervo óptico, porque esse comprometimento eu não consigo ver através da fundoscopia, eu preciso de um exame de ressonância, e aí vai auxiliar na escolha do tratamento e no estadiamento também da criança. Tomografia, não fazer. Isso é importantíssimo. Diante de uma suspeita de retinoblastoma, nunca pedir uma tomografia, porque é um exame que tem uma irradiação muito alta e essas crianças têm um risco de segundas neoplasias e fazendo tomografia a gente aumenta mais ainda esse risco. Então, retinoblastoma não combina com tomografia. Então, quais são as mensagens mais importantes, né, para o profissional pediatra? Eu acho que a principal delas é incorporar o teste do reflexo vermelho na prática de exame da criança pequena. Acho que esse é o número um, né? Lembrar dos sinais iniciais, leucocoria e estrabismo. Outro fato importante, acreditar no relato materno, porque aquilo que eu disse, a mãe vai observar ainda com a lesão ainda pequena, porque ela observa a criança em várias incidências. Então, é acreditar, né? No que está sendo dito, e encaminhar com presteza o mais rápido possível. Eu agradeço aqui a equipe, né? Principalmente a doutora Natália, que vai falar agora, a gente trabalha muito junto, a retinoblastoma não é uma doença para se tratar em consultório, não é uma doença da medicina privada, é uma doença para se tratar de forma institucional sempre. Aqui eu coloquei vários membros da equipe que trabalham com a gente. Dá um trabalho danado, a gente, né, vê as crianças assim, inúmeras vezes, faz inúmeras anestesias, mas é muito gratificante. E aqui eu agradeço também às famílias e aos pequenos pacientes, né, que fazem parte aí da nossa vida, e é por eles que a gente está aqui falando sobre isso, né, 7 horas da noite de uma quarta-feira. Bom, eu agradeço a atenção de todos. E passo a palavra à doutora Natália, à doutora Viviane, aos comentários. Obrigada. Obrigada, então, Clarissa, maravilhoso. Acho super importante isso. Só eu queria pontuar a questão do reflexo vermelho ser incorporado, mesmo fora do período neonatal. É uma coisa que a gente já vem há muito tempo falando, porque o reflexo vermelho começou focado em diagnóstico de catarata, e a gente falava, olha, a catarata também aparece depois do período neonatal. Então, a gente treinou muitas clínicas da família muitos anos atrás e a coisa depois acabou se perdendo, né? Então, é importante isso. E acho que sempre reforçar para o pediatra a questão do estrabismo. Não é normal a criança fazer estrabismo. Tem estrabismo lá fisiológico até 4, 6 meses no máximo, mas a partir de 4 meses, se o estrabismo é mantido, é fixo, não está melhorando, já encaminha a criança cedo, e principalmente um estrabismo que apareceu depois, ou você não conhece a criança chegou com 1 ano, 2 anos, e os pais falam do estrabismo, é super importante valorizar. Porque e encaminhar para um profissional que tem experiência com criança. Porque às vezes a gente vê os pais falarem que foram em profissionais oftalmologistas que não tinham experiência com criança e que falam, ah, está com 2 anos, está com 3, é normal, vai melhorar, tem que esperar crescer para examinar. E não é assim. Então, acho que isso é super importante. E eu acho fantástico o teu trabalho, assim, é triste da gente ver, mas é super importante para a gente ter essa ferramenta para poder pensar e trabalhar em cima de uma criança com uma suspeita levantada pela família, levar 6 meses, em média, para chegar no centro de diagnóstico e tratamento. Então, isso é uma coisa que tem que ser resolvida, né? Obrigada, Clarice. Então, agora vamos lá para a Natália. Então, boa noite. Obrigada, Viviane, pelo convite maravilhoso, querido. Obrigada, Clá, pelas palavras, sempre brilhando, maravilhosa. Eu até olhei, gente, ó, a visualização dos vídeos do Thiago Leifert, 91 milhões. Estamos aí numa casa, patamares
quase 100 milhões de visualizações desse vídeo do Thiago Leifert. É uma loucura, assim, do ponto de vista... né? A gente pensar que tanta gente já viu, né? Que bom que é uma doença que saiu da periferia, veio para a pauta, né, de discussão super... Deixa eu só compartilhar aqui a tela com vocês. Vocês estão conseguindo ver, pessoal? Sim, doutora, só botar na apresentação, por favor. Eu coloquei. Para mim está aparecendo como apresentação. Para a gente não está aparecendo, não. Não está aparecendo. Vou tentar de novo, peraí. Tentarei, vou interromper e vou de novo aqui. Peraí. Deixa eu dar um ESC. Vê se agora foi. Não. Eita. Você está botando em tela? Tô. Para mim aparece a tela toda ocupada. Você tem que voltar e naquela janela que está escrito janela, embaixo, onde tá, fica aparecendo como se fosse a sua telinha do seu computador, você clica ali. Tô indo. E aí você abre o seu PowerPoint agora. Tem que deixar ele já aberto já, doutor. Mas ele estava aberto, agora ele fechou na hora que eu... Ele estava super aberto, agora abrirei de novo, pessoal. Bom, enquanto isso eu vou agradecendo aqui e vamos falando. Eu fiquei pensando, né, junto com Clarissa, eu acho que o título dessa aula é super legal, porque diz muito, assim, do que a gente acredita, assim, que diagnóstico precoce não é a história só da Clarissa, da Natália, de centro de referência, mas é uma história que, como o Thiago Leifert trouxe aí como sociedade civil familiar, uma história que tem que envolver todo mundo. Vê se agora foi, pessoal. Ainda não, doutora. Eita, nós, hein? Diego quer compartilhar? Quer que o Diego compartilhe, Natália? Ô, Diego, compartilha aí para mim, por favor. Compartilha aí, Diego. Diego, me ajuda aí nessa hora, Diego. Que eu não... hoje eu não estava querendo aparecer. Meu vídeo estava meio ruim e agora estou aqui com dificuldade de compartilhar. Mas, enfim, aí é o que a gente ficou pensando, né, eu e Clarissa, como que a gente pode trazer assim, para a realidade do pediatra a importância dele nessa trajetória, porque é uma doença que fica ali muito dentro de uma instituição, no caso da gente, no caso do INCA, né, fica muito, vamos dizer assim, numa realidade, como a Clarissa falou, a gente fica, eu e ela, e a intervenção, e a pediatria, não, a oncologia pediátrica como um todo, a internação, a gente vive já nesse já, mundo. Doutora. Ah, obrigada. Então, a gente ficou pensando em como trazer para vocês assim, uma coisa mais concreta. E a Clarissa apresentou assim, a doença, né, a importância do diagnóstico precoce. E eu vou tratar, na verdade, assim, do benefício do diagnóstico precoce, que é ver a criança chegar com uma doença menos avançada e você poder oferecer um tratamento menos agressivo e a criança poder preservar não só a vida, como os olhos e a visão. E a consequência do atraso, que é você ter uma doença metastática, uma doença extraocular, que você exige da gente um tratamento muito mais agressivo, né, com quimioterapia, radioterapia, nucleação, às vezes até transplante de medula óssea, e aí com uma chance de sobreviver muito menor. Eu consigo passar aqui? Não, você que passa, Diego. Eu que passo, doutora. Se ela Não, fala, pode eu passar. vou passar. Pode passar. Ficou meio. Ficou, a configuração contigo ficou meio esquisita, diferente do que estava para mim, mas vamos embora. Então, retomando, né? A gente está no Setembro Dourado, Clarissa já falou desse dia importante, que foi 2 dias atrás, dia 18, que chama atenção. E aí, a pergunta, né? Qual a importância do pediatra? Nossa, lá, há 20 anos atrás, a doutora Célia, que é uma pessoa muito importante do retinoblastoma brasileiro, publicou, Clarissa conhece bem essa publicação, né, a importância, o papel do pediatra, na verdade, foi muito do que a Clarissa falou, e a gente tratou do teste do olhinho, de valorizar a queixa da mãe, né, está muito inserida ali no diagnóstico precoce. E a gente sabe que a nossa sociedade brasileira de pediatria, a SOPED, estão muito sensíveis a isso também, então a gente tem aí notas especiais, né, divulgadas, atualizadas, essa é desse ano, tratando aí desse tema. Então, a gente tem o Brasil está atento a isso, e a gente precisa que, como uma campanha que aconteceu no final de semana, se capilarize para que todo mundo, não só as pessoas que estão ao alcance desse tipo de conteúdo, desse conteúdo de aula, né, mas que chegue até as periferias, que chegue até mais longe essa informação e essa necessidade. Pode passar, Diego.
Aí, só para vocês terem uma ideia, né, devo estar falando assim, eu não conheço vocês, não estou vendo nem o rostinho, mas assim, eu devo estar falando com muitos pediatras, e aí entender que o câncer infanto-juvenil, Clarissa tratou da epidemiologia geral, né, que é uma doença rara dentro da oncologia, né, graças a Deus são só 3 a 4% dos casos dos tumores de adulto, mas tem características biológicas muito específicas, é uma doença que, em geral, ela envolve um sistema um sistema, envolve células que são diferentes das células envolvidas no adulto. Em geral, a doença do adulto é doença epitelial, é câncer de mama, da próstata, do pulmão, do cólon, e da criança não, pode ser o sistema sanguíneo, são as leucemias agudas, o neuroectodérmico e os tecidos de sustentação. O retinoblastoma está dentro desse tecido neuroectodérmico. Não tem normalmente uma ligação com o fator de risco, como os adultos têm, né? O ato de fumar, né? O tabagismo, a obesidade, a exposição ao vírus do HPV, a exposição do vírus da hepatite B, C. Enfim, na criança não tem. Isso é basicamente um problema do desenvolvimento. E tem a característica das células tumorais parecerem com as células embrionárias, então crescem de forma muito desordenada e muito rápido. Então, são doenças que têm uma apresentação muito marcante, né, com doença em geral muito avançada, às vezes até disseminada, mas a boa notícia é que com isso você consegue oferecer um tratamento eficiente. A quimioterapia, a cirurgia conseguem controlar isso, então a chance, a sensibilidade ao tratamento é bem maior nas crianças e a sobrevida é melhor também. Pode passar. E assim, a Clarissa falou, né? O que chama a atenção do câncer infanto-juvenil é que isso é uma grande causa de morte. O retinoblastoma também, né? Ele não tratado, ele leva à morte necessariamente. Então, é importantíssimo que a gente não só diagnostique precocemente, que é o papel, né? A gente está falando da importância do pediatra, mas que o pediatra também encaminhe para algum lugar que tenha um tratamento de qualidade, ao acesso ao tratamento especializado. O INCA, alguns centros no Brasil, são centros especializados em tratar câncer infanto-juvenil. A gente, particularmente do INCA, no INCA, além do câncer infanto-juvenil, a gente também é um centro especializado em tratar retinoblastoma. Pode passar. Então, lembrando, é uma doença que é tempo dependente. Isso tem que sair aqui, né? Clarissa falou das mensagens para casa, né? Que vocês não esqueçam. Tem uma rápida evolução se a gente não faz o diagnóstico correto. Tem um bom prognóstico na medida que você ofereça o tratamento adequado, um grande impacto social, porque, obviamente, envolve, né, a visão, que é um órgão, né, uma parte da nossa vida muito importante, né? Ela pode ser uniobilateral, pode ser esporádico ou hereditário, é o tumor maligno intraocular mais frequente da infância. Vamos em frente, que a gente já vai falar agora sobre os aspectos, na verdade, do diagnóstico. Pode passar. Clarissa mostrou aquela linha do tempo, uma curva que é bem conhecida. A gente tem, né? Ela sempre mostra essa e eu mostro a nossa, porque aqui é com os nossos casos, né? A gente mostrando crianças que a gente já recebeu com a doença intraocular, né? Com leucocoria, estrabismo, e essas crianças que a gente também já recebeu, que demoraram um pouco mais a fazer o diagnóstico, já com buftalmia, crianças com essas massas orbitárias, aqui a representação por fundo de olho, as imagens de ressonância desses casos mais avançados. Então, uma doença que está correndo contra o relógio. Pode passar. Pode clicar, Diego, duas ou três vezes, que vai mostrar mais setinhas para baixo. Na verdade, então, para você cuidar de retinoblastoma, depende. Ah, não, então volta aqui, passou muito rápido. Desculpa, pode voltar. Não, pode voltar. Pode voltar mais uma. Aí. Então, para você ter uma chance de preservação ocular e a sobrevida estar garantida, você precisa fazer aquele estadiamento inicial. Em geral, quando a doença é intraocular, como a Clarissa já comentou, você precisa só precisa do fundo de olho e da ressonância magnética, né, tanto do crânio como das órbitas. Na doença mais avançada, a gente precisa caminhar para fazer outros exames de estadiamento, que incluem o exame da medula óssea, né, a biópsia de medula óssea, o mielograma, um exame de ultrassom de abdômen para ver as metástases que são possíveis para o fígado, o exame de cintilografia óssea para ver invasão óssea e o exame do líquor para ver disseminação leptomeningea. E aí, na verdade, a gente sabe que a realidade, como aí está escrito, né, maneja contexto dependente. Em países de alta renda, a sobrevida, de uma maneira geral, eles quase não veem os casos avançados,
os casos extraoculares e os casos metastáticos, e a sobrevida deles é em torno de 95%, o que é diferente no nosso contexto, que a gente ainda tem ainda muitas doenças avançadas, né? A gente, os países de média e baixa renda, ainda lutam por causa do diagnóstico tardio, como a gente tem batido aí nessa tecla, e muitas vezes também uma aderência ruim ao tratamento. E com isso, você piora o prognóstico. Ah, tá. É aí que a gente quer dizer, faz toda a diferença, é menos uma diferença biológica, é muito mais uma diferença de tempo. Hoje já se sabe que no retino tem alguns fatores que influenciam a biologia, tem alguns tumores que têm uma biologia um pouco mais agressiva, mas basicamente o carro-chefe que determina o prognóstico é o diagnóstico precoce, é você chegar ao diagnóstico com uma doença menos avançada. Pode passar. Essa é a classificação que a gente, Clarissa, né, usa diariamente e é o que a gente usa como nosso guia para indicar os tratamentos, né? Uma classificação que evoluiu dessa de Rizzi e Ellsworth, que eram dois médicos de um hospital americano, Memorial, que fizeram uma classificação que era, enfim, tinha lá o seu contexto na época, mas que avançou para essa de Manfre, que é mais atual e que usa assim, uma coisa muito mais fácil de se utilizar no dia a dia, que é por letras, sendo que o A é a doença menos avançada e o E é a doença mais avançada. Então, é uma classificação hoje que já está mais uniforme mundialmente. Pode passar. De acordo com essa classificação, a gente escolhe o tratamento, Clarissa, olhando fundo de olho, determinando essa classificação ali do olhinho. Às vezes, quando é bilateral dos dois olhinhos, a gente, né, ela se elege qual é o tratamento adequado para aquela criança. Pode passar. Essa é uma outra classificação e que leva em consideração, na verdade, ela contempla as doenças um pouco mais avançadas, porque o estadio zero é esse do tratamento conservador, que engloba esse IRC, né, com as letrinhas de A a E, e à medida que o olho às vezes precisa ser enucleado ou a doença está mais avançada, tem esses outros estadios e também baseado nesse estadiamento inicial, a gente vai eleger quais são os tratamentos adequados para aquele paciente. Sabendo que nas doenças menos avançadas, em geral, às vezes você pode até fazer única e exclusivamente um tratamento local, para a doença mais avançada você precisa de um arsenal de tratamento maior. Pode passar. Então, a doença intraocular, mundialmente, assim, depois da década de 90 do século passado, se usava basicamente a radioterapia e que foi suplementada pelo uso de quimioterapia venosa. Parecia que isso tinha, assim, um benefício para a doença intraocular, mas se via que exclusivamente a quimioterapia venosa não era capaz de fazer o controle completo desse tipo de paciente, precisava necessariamente de um tratamento local, então se associa. Então, é um trabalho, vocês veem, desde todo sempre multidisciplinar, né? Porque junta a oncologia pediátrica com a oftalmologia, e aí esse tratamento é combinado. Eu vou comentar um pouquinho mais adiante, que com a chegada da quimioterapia intraarterial, isso cai um pouco por terra, porque ela acaba trazendo um sucesso tão grande na preservação que a gente pôde abrir mão um pouco mais dessa quimioterapia venosa. Ela ainda é usada, mas assim, de forma muito menos assim, frequente do que se usava antigamente. Então, a gente sabe que os pacientes que não são enucleados, que têm indicação de tratamento conservador, e a importância de vocês fazerem o diagnóstico precoce, a gente quer cada vez mais que cheguem crianças que tenham acesso a um tratamento conservador. Pode passar. E aí, Clarissa sabe muito melhor do que eu. Essa, realmente, na hora que eu passei para o Diego, está um pouquinho, vocês estão vendo que está tudo meio tortinho, mas dá para ver, né? Então, tem o laser, tem a crio, a quimioterapia intravítrea, a intraarterial. A ideia não é tratar assim, né? Falar exatamente dos tratamentos, mas que vocês tenham uma ideia global de que é possível a gente, de uma forma, mantendo a criança com uma qualidade de vida boa, mantendo uma vida praticamente normal, que ela seja tratada e continue inserida na sua vida habitual. Clarissa sabe bem, a criança pode frequentar, são crianças pequenas, então, geralmente não frequentam a escola, mas podem, né, ter uma vida, brincar, podem, se, né, vão à creche, podem também frequentar a creche, podem ir para a casa, né, dos parentes, podem brincar livremente, não tem assim, maiores restrições como às vezes o tratamento na oncologia exige. Pode passar.
A radioterapia externa para o contexto de doença intraocular, ela já caiu bastante, né, por terra, graças a Deus, porque ela, essa aqui é o exemplo, né, essa imagem de uma paciente nossa, tratada na década de 80, que teve que receber todas as modalidades de tratamento, não porque tinha uma doença extraocular muito avançada, muito grave, mas que na época era o que se dispunha, então ela teve que irradiar, né, teve que enuclear, fica com uma deformidade, né, craniana, ficou com uma surdez por conta do tratamento de quimioterapia e rádio, e aí essa aqui é um outro exemplo de uma menina que bilateral que precisou também fazer radioterapia e fica com uma diferença realmente na simetria da face, e é um tratamento que se usou muito como tratamento conservador, mas hoje está praticamente reservado para as doenças extraoculares. E a gente sabe que boa parte das vezes o uso no contexto de doença intraocular leva à formação de catarata, que precisa ser operada, então tem algumas consequências no longo prazo, além de induzir segunda neoplasia naqueles pacientes que têm doença hereditária, que são todos os doentes, todos os pacientes que têm doença bilateral e aqueles que têm doença unilateral, mas funcionam hereditariamente, que de 10% a 15% tem aí o RB mutado não só na retina, como também um alelo naquela teoria dos dois eventos que Clarissa comentou em outras células do corpo. Pode passar. E aí, essa aí é a menina dos nossos olhos, né? A Clarissa sabe bem que depois, a gente tem desde 2012 disponível esse tratamento no INCA, é um tratamento, e volta uma aí, Diego, que passou rápido. Volta lá na intraarterial. Então, a intraarterial é um tratamento que começou lá, os primeiros a desenvolverem foram os japoneses, porque na cultura japonesa o tratamento de enucleação ele é muito mal aceito. Oi, doutor, desculpa, estava em qual? A gente estava na intraarterial, mais para cima, mais para cima, mais para cima, esse aí. Isso, tá. E aí esse grupo japonês, um grupo muito, muito incrível, desenvolver essa técnica, que é uma técnica de cateterismo, que entra pela artéria femoral, e aí cateteriza a carótida, é o primeiro ramo da carótida interna, é a oftálmica, e eles jogavam quimioterapia, mas faziam com uma técnica usando balão, passou de novo, Diego, usando balão. E aí, o grupo americano desse mesmo Memorial, que foi o lugar onde aqueles dois que fizeram a classificação, o Riz e o Ellsworth, eles assim, deram uma melhorada na técnica, usaram um catéter diferente, que não tinha balão, e aí virou a quimioterapia super seletiva, e é a técnica que a gente usa hoje no INCA. E isso foi disseminado para o mundo inteiro, Brasil não, para o mundo inteiro, né? Na época, acho que esse slide não está querendo ficar, né, o Diego? Poxa, para mostrar a coisa mais bonita que a gente oferece hoje como tratamento conservador. Então, deixa assim, de repente, não tem problema nenhum. Então, a gente... porque eu passei, ele está passando direto, não sei por quê. Bom, mas não tem problema, está vendo. E o importante é, o que a gente tem para contar é até mais bonito do que o slide, porque ele mudou a história da conservação, não só aqui na nossa experiência do INCA, como na experiência do mundo inteiro. Para a gente foi uma revolução, a gente chama, né, de mudança de paradigma. Nossa conservação pulou dos 20 e poucos por cento para quase 80%. E a gente tem muito orgulho desse tratamento. A gente tem hoje já quase 500 aplicações. E uma preservação super. Aí tem também publicação demais sobre esse assunto. Foi um assunto que foi muito comentado e registrado no mundo inteiro. É uma técnica que a gente teve realmente muita felicidade de ver que é de muito pouca morbidade. A gente tem uma execução assim relativamente tranquila, né? Nosso grupo de radiologia intervencionista executa já há 11 anos com muito sucesso. Vou comentar daqui a pouquinho um pouquinho essa questão da taxa de sucesso e evitou com isso a radioterapia. Né? E de uma maneira geral também na nossa realidade evitou o uso da quimioterapia sistêmica. Pode passar, Diego, vamos para o outro, esse aí não estava querendo muito ficar. Só que a realidade é, às vezes, quando o diagnóstico não é tão precoce, é a criança chegar com uma doença localmente avançada, ocupando o olhinho todo, aí precisa de enucleação primária.
E aí, nesse caso, a gente precisa ter o cuidado de olhar as estruturas oculares envolvidas. Pode passar o próximo. A gente usa uma estratégia, e isso também na oncologia é uma coisa muito boa. Clarissa sabe o quanto a gente trabalha sinergicamente com outros grupos brasileiros e latino-americanos. A gente tem esse protocolo que preconiza, de acordo com a invasão de três estruturas basicamente de risco, que é a inserção do nervo óptico, o próprio nervo, a inserção dele, a esclera e a coroide, dependendo da invasão ou não dessas estruturas, a gente vai oferecer ou não quimioterapia pós-operatória, após a enucleação. Porque quando essas estruturas estão acometidas, principalmente quando estão duplamente acometidas, por exemplo, você tem uma invasão pós-laminar, né? Tem uma invasão ali da inserção do nervo, e com, por exemplo, a coroide envolvida, a gente precisa oferecer quimioterapia, porque essas crianças, se não tratadas com quimioterapia, têm chance de recidiva num curto prazo depois da cirurgia. E a gente consegue também ver as crianças que têm doença no coto do nervo óptico, que essas são um pouco mais graves, a gente precisa às vezes associar a radioterapia. Tem algumas crianças que hoje a gente já não trata mais com quimioterapia, a gente só observa. Nossa experiência lá no INCA com as crianças que a gente não trata que não tem essas estruturas envolvidas, ou tem apenas uma envolvida que não tem risco, nossa experiência é muito boa, né? Sem nenhuma recidiva, já há muitos anos, pelo menos mais de 10 anos. Então, pode passar o próximo. Então, esse cuidado para ver o histopatológico é fundamental. Foi o meu assunto de mestrado, né? Eu fiz uma revisão de óleos enucleados primariamente, e existe esse consenso desde 2009, e que tem assim, um rigoroso cuidado, tanto com a preparação do olhinho para ser visto, né? Inclusão lá no bloquinho de parafina, e a maneira como a gente corta, a necessidade de ver a inserção do nervo de uma forma bem adequada. Então, tudo isso conta para a gente poder fazer um perfeito, assim, um bom estadiamento histopatológico e poder oferecer uma não quimioterapia, e com isso também aumentar a chance da criança sobreviver. Pode passar. Aí só mostrando as estruturas de risco, pode passar. E aí é aquela situação que a gente, vamos dizer, é aquilo que a gente não quer que aconteça mais no Brasil. Se tem dos sonhos, né, que a gente tem aqui no Brasil, é que esse tipo de slide a gente não precise apresentar daqui a alguns anos. Que não tenha no Brasil, como, por exemplo, não tem praticamente mais nenhum caso de doença extraocular ou metastática nos Estados Unidos e na Europa. Então, a gente quer que isso aconteça aqui na realidade brasileira, né? Infelizmente, ainda é uma realidade presente, principalmente no norte, no nordeste e no norte do país. A gente aqui no INCA já diminuiu muito, vocês vão ver, a gente tem dados, né, de que os nossos números de doença avançada diminuiu, mas assim, daí é uma realidade. Para esse grupo de pacientes, a gente precisa oferecer todo o arsenal de tratamento oncológico, quimioterapia venosa, enucleação, radioterapia, para os metastáticos, inclusive, transplante de medula óssea autólogo. Pode passar. Estamos dando uma passada para vocês entenderem como que pode impactar, né, o fato de fazer ou não diagnóstico lá, né, bem cedinho, faz diferença na vida da criança, né? Então, aí mostrando um estudo americano, sobre os resultados, né, da doença metastática, extraocular e metastática, que ainda estão aí. Eles comemoram que para extraocular a sobrevida é de 70%. Isso também não é uma realidade muito dos números que a gente tem em países de média e baixa renda. Eles têm esse número melhor porque o tratamento que eles oferecem de quimioterapia é muito alto, muito intensa, quimioterapia ultra intensa e com radioterapia. E para os metastáticos que poupam o sistema nervoso central, a realidade também é muito boa, com uma sobrevida ainda boa, e a sobrevida da doença que envolve o sistema nervoso central ainda é muito ruim. Pode passar o próximo. Então, aí mostrando aqui à esquerda essa curva da sobrevida do extraocular, que ainda é relativamente boa. Essa aqui é a sobrevida da doença que envolve o sistema nervoso central, aqui a doença que poupa o sistema nervoso central, né? Metastática, mas que poupa o sistema nervoso. Pode passar.
E aí, só para mostrar para vocês, pode passar, Diego, mais para adiante, que eu quero mostrar só os resultados de um estudo que a gente já fez há um tempo. Pode clicar aí, porque vai falar que a gente dividiu em 3 períodos. É o que eu estou estudando agora no meu doutorado, o desdobramento depois de 2015. A gente pegou nossa população inteira, a gente tem os casos registrados desde a década de 80. Nessa altura que eu fiz essa primeira avaliação, lá em 2016, a gente viu em torno de 300 e poucos pacientes, e dividiu historicamente eles para tentar entender se, ao longo do tempo, a gente melhorando a qualidade do atendimento, a gente tinha uma melhora da preservação ocular e da sobrevida. Pode passar. Porque, na medida que a gente foi oferecendo tratamento melhor para as crianças, principalmente depois de 2006, quando começou a acontecer a oncologia ocular no INCA. Pode passar. Pode passar. E aí, como é que a gente se organiza hoje, né? Pode passar. Que eu quero mostrar, que acho que o mais legal é vocês verem ao longo do tempo como isso pode passar, que aí mostrando os tratamentos que a gente tem hoje disponíveis, que são todos, né? Pode passar. Vai ter um quadrinho, pode clicar, porque é isso. Então, desses 338 pacientes, essa é a distribuição dos casos que a gente tinha, né? Naquela ocasião, eu estou agora atualizando esses dados no meu doutorado. E aí, a doença intraocular, né, era, obviamente, mais frequente do que a extra e metastática. Pode passar o próximo, que a gente vai ver evolutivamente no tempo como é que se comportou. Pode passar, que é isso. Pode ir tudo, eu digo, que aí a gente vê. Eu acho que é legal mostrar de uma forma isso. Isso. Aí. Então, nesses 3 períodos que foram avaliados, a gente percebe que a gente vai se tornando, né, no INCA, um centro que recebe cada vez mais pacientes com retina. A gente tem hoje uma média de 20 a 20 e poucos pacientes por ano. Os casos intraoculares foram aumentando, o percentual deles, ou seja, de uma certa forma, aquelas campanhas que Clarissa cita de um tempo atrás, foram já tendo algum tipo de impacto no encaminhamento dos pacientes. A gente espera com esse boom dessa campanha desse ano, isso aqui melhore mais ainda. Daqui a alguns anos, a gente consiga dizer que esse número é bem maior do que a gente tem hoje. O caso de extra, vocês veem que diminuiu bastante. A nossa preservação aqui parece pouca, porque aqui tem um certo viés, porque está misturado. Alguns casos não tá, a gente não está conseguindo separar aqui. Eu vou fazer isso no doutorado: separar os pacientes que tiveram acesso à intraarterial, que é um período aqui, era muito recentinho para ver o impacto mesmo dessa virada de sobrevida ocular. Naquele momento ainda era difícil de ver. Hoje é bem mais fácil de ver que ele se destacou. Pode passar. E aí, mostrando, imagina, né? A gente tem aí 500 aplicações, essa taxa de preservação. Quando a gente refaz a conta, às vezes dá 78, 79, mas assim, em torno de 80%. O acesso à artéria oftálmica é muito bom, a gente tem poucos casos de não conseguir acessar. Requer não só uma tecnologia grande, mas um esforço multidisciplinar bem, bem grande. Muito factível, a gente está vendo na nossa realidade. Parece uma coisa meio longe, mas no fundo, realizando toda semana, a gente vê que é bem possível fazer de uma forma sistemática esse tratamento nas crianças, e sem nenhuma complicação. Sem, assim, a gente não tem um histórico de complicações graves, né? Tem algumas complicações, mas graças a Deus, crianças ficam muito bem. Pode passar. Aí, mostrando imagens, né, antes e depois do tratamento. E eu queria só agora finalizar, pode passar, com as curvas de sobrevida desse trabalho. Na sobrevida global, né, dessa população de 300 e poucos pacientes, né, que foi 61%, uma mediana grande de seguimento. Essa queda da sobrevida aqui, depois desses anos todos, no retinoblastoma, ele não recai tardiamente, ele recai precoce, em geral no primeiro ano. Essa recaída mais tardia, em geral, é devido à segunda neoplasia, por esses casos hereditários que eu já comentei. Pode passar. Então, essa é a curva que eu sempre brinco que os oncologistas gostam de ver, né? Aqui é a doença metastática, a doença extraocular, a doença intraocular. E aí, quando a gente faz esse modelo que é estratificando, né, por grupo de risco, a gente vê que a sobrevida fez diferença, né? A sobrevida foi menor em pacientes com doença mais avançada, a sobrevida foi melhor em pacientes com doença menos avançada. Pode passar.
E uma coisa que a gente viu agora, repetindo as curvas, incluindo mais anos, né, do que 2015, né, atualizando, que essa curvinha aqui, que é do grupo mais recente, melhorou ainda mais a sobrevida. Ou seja, nosso trabalho, né, meu, de Clarissa, de todo o grupo que se envolveu nisso, está fazendo diferença na maneira de você preservar, inclusive, a vida das crianças. Pode passar. E aí, ela teve em consulta ontem a Emily, que é uma querida, a gente sempre gosta de contar dela, né? Porque é uma menina que ainda é de um período onde o tratamento que ela recebeu, ela já usou intra-arterial já num momento onde ela já foi um resgate, não conseguiu ter um sucesso grande. Ela tem uma baixa visão, ela tem nucleada do olhinho e uma baixa visão muito grande no outro olho. Ela foi encaminhada precocemente lá para o Benjamin Constant, ela ganhou, e passou adiante ali, mas a foto mostra ela ganhando esse aparelho de Braille, e ela virou uma para-atleta, ela ganha todas as medalhas lá pelo Vasco, ela é super. Ontem ela foi lá querendo, reclamando que estava com muitas dores, estava forçando muito, porque os treinos são muito intensos, então o problema dela hoje agora são os treinos. Pode passar. E lembrando, né, que o cuidado é multidisciplinar. E a Clarissa já mostrou nossa equipe aí juntas. Eu deixei a fotinho final, pode passar. Queria mostrar aqui para a Viviane, né? Hoje falei com Clarissa que eu atendi, né, um paciente, né? Ele foi lá no nosso de olho nos olhinhos no final de semana. Davi. Pois é, ele teve em consulta hoje comigo. Eu falei, vou tirar uma foto para levar, para mostrar para a Viviane, para mostrar não só a foto, mas também como a gente está falando da importância do pediatra, mas como é importante também a oftalmologia, né? Quem encaminha, ter esse cuidado depois com o paciente, esse segmento, né? E ela adora o fato de você ter atenção, de você querer saber, de você ligar. Ela fica super feliz. Ah, ela sempre me liga, ela sempre quer saber do Davi. Então, eu acho que essa união e esforço é super importante, super boa. E desculpa me estender muito, mas eu acho que era para passar a mensagem de que faz muita diferença a gente unir esforços para o diagnóstico ser mais precoce, essa criançada conseguir enxergar mais, viver mais e ficar melhor. Obrigada. Obrigada, Natália. Foi ótimo, foi ótimo. E assim, uma coisa super importante, então, da gente ressaltar, eu estou aguardando aqui, se alguém quiser colocar dúvidas no chat ou quiser falar pessoalmente, pode sinalizar para a gente. Esse acompanhamento de perto, né? O pediatra tá à vontade quando tiver uma criança com uma suspeita. Se ele for encaminhar para o oftalmologista, como a gente encaminhou um bebê de 5 dias para vocês, que a Tatiana viu o reflexo vermelho no hospital, na maternidade, viu que estava alterado, mandou procurar o oftalmo, mas entra em contato, né? Porque às vezes a agenda vai estar cheia, não vai ter uma consulta para marcar rápido, mas se a pessoa entra em contato, sinaliza a situação, quem vai atender vai dar um jeito, vai atender imediatamente. E nos casos das crianças que não têm esse acesso rápido a um oftalmo, o centro de vocês, o INCA, é para diagnóstico. Isso. Então, é um tumor que primordialmente o prognóstico está em cima do diagnóstico precoce, né? Então, é valorizar a queixa da família e encaminhar Viviane, a para gente brinca que investigar. o CISREG é o zap da o WhatsApp da Clarissa. Não, gente, assim, eu sempre falo, eu até hoje, tem anos, eu ainda não encontrei com Clarissa pessoalmente. Dia 30, Gente. ponto, dia 30 a gente vai se encontrar, se Deus quiser. Deus Mas quiser. a Clarissa, eu falo assim, nossos celulares são, não vou falar o que eu falo normalmente, mas enfim, todo mundo tem. Então, o celular da Clarissa chegou para mim desde o início que eu comecei. Com o oftalmo, que eu tive o primeiro paciente suspeito, eu já entrei em contato com ela. Então, a gente se fala pelo WhatsApp há anos e anos e anos. Ano passado, a gente teve uma oportunidade de fazer um trabalho mais junto sobre retinoblastoma, e aí eu a convidei para ser membro do nosso grupo de trabalho, uma aquisição maravilhosa. E a gente se encontra, se fala o tempo inteiro, a gente ainda não se encontrou pessoalmente. Mas, assim, o trabalho delas é maravilhoso. É importante a gente sinalizar que aqui no Rio o único centro de tratamento é o INCA, não é isso? Sim, Para atualmente paciente sim. público ou privado é o INCA, e sempre encaminhar para lá aquele paciente que ele, pelo público, ele vai ter dificuldade de acesso ao oftalmologista rápido. Então, é pedir para investigar
direto, né? Aí você podia falar um pouquinho, Natália ou Clarissa, como é que é esse encaminhamento? Viviane, eu tenho as duas formas de entrada. A gente está com vaga no CISREG para retinoblastoma especificamente, até um dado recente isso. Então, a gente tem dados, vagas de retinoblastoma via CISREG, mas que são rápido, tá? Um acesso mais rápido do que uma marcação comum. Mas a gente também é porta aberta para o encaminhamento direto. Então, uma suspeição, o colega, o pediatra, o oftalmologista vai só fazer um encaminhamento, vai mandar a criança comparecer pela manhã no instituto e a gente vai conseguir absorver e fazer a investigação. Tá? Que como eu estava dizendo, não é uma coisa comum, né? Leucocoria, o estrabismo na criança pequena, a suspeita do retinoblastoma não é tão comum assim. Então, a gente consegue aí abraçar porque é um volume aberta. Pequeno de criança, claro, é uma doença rara. E mais uma coisinha que eu ia falar, que era, meu Deus, esqueci. E lá no Jesus, a gente tinha também um dia no Jesus da oftalmologia, até bem pouco tempo, eu não chequei isso recentemente, em que crianças com reflexo vermelho alterado, essa vaga era pelo CIGEG também, mas vaga para reflexo vermelho alterado, era marcação também assim, quase que imediata. Então, uma coisa que as pessoas podem ver também, que eu acho que isso ainda funciona. Ainda funciona. Sim. E a importância do reflexo vermelho e além do reflexo vermelho, a gente lembrar, tem uma orientação da Sociedade Brasileira de Oftalmopediatria, que eu acho que é de bastante bom senso, né? Quer dizer, foi feita em cima de literatura científica, além dos reflexos vermelhos feitos pelo pediatra na puericultura, entre 6 meses e 1 ano, a criança ter uma consulta oftalmológica de rotina. E depois dessa, estando tudo ok, uma nova consulta entre 3 e 5 anos, mas de preferência aos 3 anos de idade. Então, isso é uma coisa que se a gente consegue com paciente privado e no paciente público. A gente olhou até lá no sábado, né, Natália, que o Eduardo viu para a gente, a fila do CIGEG de oftalmopediatria diminuiu bastante. Então, as crianças marcando, sendo encaminhadas para agendar, para se inserir na fila com antecedência, quando chegar nessas idades, eles devem estar conseguindo o atendimento ou bem próximo delas pelo próprio CISREG. A gente viu e a fila estava, acho que em torno de 400 crianças no sábado passado, que a gente viu lá durante a campanha de olho nos olhinhos. Queria fazer um comentário aqui sobre o teste do reflexo. É que, assim, Clarice e eu, a gente se envolveu no ano passado com inclusive, uma tentativa de estender, né, essa lei inovadora, boa, importante, né, para que a exigência de se fazer os testes do reflexo sejam em mais dias, em mais vezes, até o terceiro ano de vida. Só que esse projeto tinha dado uma parada, né, claro, porque isso depende do mundo da política, que é um mundo que não é muito nosso, e a pessoa que tinha abraçado essa causa não foi reeleita, mas a gente conseguiu dar uma retomada nesse tema, e tem aí um movimento na Leste, um deputado que acabou abraçando a causa e reapresentou o projeto. Então, assim, é claro que isso não é uma garantia que vai virar uma lei, mas, assim, existe esse movimento, e é importante que, se vocês ouvirem falar disso, porque isso vai tramitar nas comissões lá da Alerj, mas quando isso vier um pouco mais a público, poder contar com o apoio das pessoas é bom, porque aí isso reforça, né, para entrar na pauta, para ser votado, para ser, sabe, isso tudo exige assim, um certo... É difundido, né, Natália? Isso, aí a coisa fica conhecida, é respaldo, isso. Né? E se consegue ampliar isso. E tem audiência pública, eles chamam, então, para a gente poder se envolver nisso também. Eu queria lembrar aqui uma coisa que eu devia ter falado na aula, mais uma coisa de ordem prática, uma dica, assim, acho que você já fez bastante treinamento, né, para fazer teste do reflexo com os pediatras e os médicos da saúde da família também, é a dica de apagar a luz, porque isso facilita muito.
Isso é uma Eles, coisa os que pediatras é muito... sabem, os pediatras sabem. Eles sabem que apaga a luz, que fica apaga mais fácil. Apaga a luz facilita muito. Aumenta a pupila e facilita a vida. Eles sabem. É. Sabem então, sim. Tá bom. E lembrando que a gente vai ter uma ação, um evento, dia 30 de setembro, da Soperge, que nós estaremos, aí o grupo da Soperge, o grupo do Inca, estaremos no Shopping Downtown. Dia 30 é um sábado, de 10 da manhã, 1 da tarde, tirando dúvidas também das pessoas que estão lá, que passarem por lá, e estaremos fazendo teste do olhinho nas crianças que também estiverem lá e que quiserem fazer. É isso, então. Acho que mais nenhuma dúvida, o pessoal está elogiando vocês, maravilhosas. Não, maravilhosas são vocês que ficaram fiéis, assim, mesmo todos os problemas técnicos, meu negócio não. A gente com essas. Essas os ventos contrários todos, o pessoal perceber, pediatra e oftalmopediatra e a Clarissa, são assim, a gente não desanima com nada, a gente é brasileiro, né? Exatamente. Não desanima então, com nada. É isso mesmo. Então não a é, gente pai, agradece. Agradece a vocês por estarem aí conosco, agradece por esse trabalho. Vamos ainda caminhar bastante, se Deus quiser. E agradecemos a todos que ficaram conosco aqui até agora e que compartilhem isso. Essa aula fica gravada no site da Soperge. Eu vi que muitas pessoas tiveram dificuldade de entrar, eu não sei o que aconteceu, se teve uma instabilidade aí do Teams. Eu estava recebendo mensagem o tempo inteiro de pessoas que não estavam conseguindo entrar. Então, isso fica gravado para quem quiser assistir, para quem quiser se informar, a gente também está sempre super disponível. Tá bom? Então, podemos encerrar. Diego, muito obrigada mais uma vez. Paciência aí.